Buenas! Está começando mais um Entre Paisanos e hoje com dois convidados para lá de especiais. Um de Dom Pedrito e uma da Argentina. Isso mesmo, a gente está aqui com Rainer Spohr, intérprete, ganhador de dezenas de festivais, registradas mais de 700 músicas. Um dos melhores intérpretes da atualidade no mundo nativista e, ao meu lado direito, a proprietária da Correria Dima, que vai contar pra gente um pouquinho da vida no quadro Prendada. E vamos começar, é claro, com uma música, já que aqui no nosso galpão, no nosso rancho, a gente está tendo o privilégio de ter o Rainer. Agradecer muito a presença, tua presença aqui no nosso programa. E antes dessa música, a gente queria saber um pouquinho como é que foi esse teu início de carreira, que nas minhas pesquisas eu olhei que foi no colégio que tu começaste a cantar. Isso foi, não me lembro que época, mas foi na quinta série, sexta série, que tinha essa parte do intuito procurar talentos nos colégios, assim. Mas era uma coisa cultural, assim. Eles queriam que cantasse música nativista, já que a gente tem um festival lá que é o Ponte Verde. Então, daí eles queriam fazer um festival mirim, né? E a cada sala de aula perguntaram entre o colégio, assim, quem sabia declamar, quem sabia tocar violão, quem sabia cantar. E numa dessas eu fui junto, assim. Fui descoberto numa daquelas, assim. E até hoje não parei. Pelo que eu tenho aqui registrado, Stella, foi com 13 anos aí no colégio. Mas quando tu pegaste o violão e começaste a tocar? Tu aprendeu com alguém? É autodidata? Praticamente, como é que eu vou dizer, assim, esse contato à música foi tudo inocente, assim. Começou tudo... Bem dizer, a mãe falando, a mãe foi aprendendo violão e ela tocava para mim dormir. Daí acho que nisso aí, acho que um pouco despertou alguma coisa, não sei bem, né? Mas não saberia dizer assim quando foi que despertou a música, acho que foi tudo muito naturalmente. Na tua família, tens alguém que seja músico? É que a família é meio grande, assim, né? Como eu digo. Eu sou Spohr, né? E Becker, né? Acho que alemão puro, como diz, né? Como eu brinco, nasci de noite. Sou filho adotivo de Dom da Fronteira. E eles me adotaram quando tinha zero de vida, assim, como diz, né? Então são teus pais. Sim, mas eu digo que eles cataram um neguinho lá na volta e criaram o maior amor e carinho. Então eu digo assim, hoje, sabendo dessa procura, da curiosidade que eu tive, sim, de procurar, conheço os pais biológicos, eu fiquei sabendo que eu tinha um vô gaiteiro, né, que era um alambrador e era um cara que tocava a gaita para fora nas festas, quando chamava, tinha junção lá, eles já chamavam ele para tocar. Então né, Estela, no sangue tem, né? Algo no sangue tem música. Algo tem, como diz. É, algo tem. E aí deixa eu te perguntar, assim, o que tu gostarias de tocar agora nesse início de programa para nós? Nesse início de programa eu vou tocar uma música que é a Baeta Colorada, que é da minha autoria, que foi do primeiro disco, né? Do primeiro disco que foi gravado em 99 pela gravadora City, onde fui apadrinhado pelo Edson Dutra, que é o gaiteiro dos Serranos. E ele me levou até a gravadora e falou assim, ó, escuta esse guri aí que acho que sai algo daí. E foi nessa que aconteceu, que eu gravei o primeiro disco em 99. Em 2009. Isso. Então vamos lá. Desponta em alma de noite por sob olhar de vida, por ser chegada e partida, sangrando em carne vermelha. E a retina por espelho reflete a lua estampada na linda flor colorada que a China prende o cabelo. E pelo olhar feiticeiro, sereno, tempo e céu, pro saludo do chapéu que entra sonhos por dentro,
arrincona sentimento, campo por se conhece. Frente ao vermelho do leque, que imita o bailar do vento, num rasguido compassado, deluzir tempo e espora. E o lenço encardado aflora, na própria estampa campeira, que me vê sangrar inteira em cada nota tirada, na baeta colorada, que a alma das trezileiras. Rasguido compassado, deluzir tempo e espora. E o lenço encarnado aflora, na própria estampa campeira, que me vê sangrar inteira em cada nota tirada, na baeta colorada, que a alma das trezileiras. E ao sentir a sinfonia de sonho vir de candeeiro, frente ao olhar do gaiteiro ressurge a linda guainita, vermelho vestido em chita e um sorriso por sinuelo, oferta a flor do cabelo um beijo por despedida. Recorda em alma de dia por sobre o olhar de vida, por ser chegada e partida sangrando em carda vermelho, e a retina por espelho reflete a lua estampada da linda flor colorada que a China prende o cabelo. E num rasguido compassado, deluzir tempo e espora. E o lenço encarnado aflora, na própria estampa campeira, que me vê sangrar inteira em cada nota tirada, na baeta colorada, que a alma das trezileiras. E num rasguido compassado, deluzir tempo e espora. E o lenço encarnado aflora, na própria estampa campeira, que me vê sangrar inteira em cada nota tirada, na baeta colorada, que a alma das trezileiras. Que voz, né? Ah, muito obrigado pelo carinho. Agora, conversar um pouquinho com a Estela. Estela, a gente tem esse quadro, né? Que é o quadro Prendada, que a gente está tentando mostrar algumas mulheres guerreiras que trabalham ou na parte rural, ou com, no teu caso, produtos tradicionalistas, gaúchos, pilchas. Queria que tu contasse pra gente um pouquinho da tua história. Bom, em primeiro lugar, obrigado por lo de guerreira, por esse realmente um elogio, me sinto elogiada. E como contar? Bom, eu sou argentina. Eu vim aqui em Pelotas lá por el año 2000, 2001, né? E era na época em donde na Argentina, lá em Buenos Aires, que em realidade eu não sou de Buenos Aires, sou do norte da Argentina, me formei em Buenos Aires. Era na época em donde politicamente uno não deixa faltar, muito ruim. Então eu já namorava meu marido, que hoje é meu atual marido, pai de meus filhos, e decidi vir embora. Me formei, decidi vir embora e eu, a dizer a verdade, eu não me arrependo, agradeço muito a esta cidade, a este país. Realmente hoje me considero uma brasileira, embora exista essa rivalidade entre Brasil e Argentina, mas me sinto muito bem. No caso, tu tens a Correaria Dima, que por sinal me veste, as joias também, todo mundo pede para mostrar detalhes, eu coloco até fotos, né, das joias, as joias aqui. E a correaria é uma correaria muito especial, ela é muito bonita, ela tem objetos muito bonitos. Como é que entra na tua vida a loja, a correaria, essa parte campeira? Olha, quando eu sempre trabalhei, embora eu seja formada em Direito, eu sempre trabalhei no comércio.
E eu vinha conhecer muito a cultura aqui quando vim aqui, quando vim parar aqui em Pelotas. Eu terminei casando meio, vim a conhecer. E aí conheci até incluso cultura do meu país que eu, morando lá, não conhecia. É, produtos. É, começamos numa época lá, no ano 2000, 2001, que começou um consumo, uma demanda por determinados produtos, por bombacha. Que lá na Argentina tinha a costume de umas bombachas mais justas, aqui sempre foi a bombacha mais larga. Se começou essa procura. E aí só começou por isso e depois começou por diferentes produtos que só eram produzidos lá. Então, boinas de diferentes cores, chapéus. E nós, como temos a representação de uma fábrica que é do ano 1880, algo assim, uma fábrica que tem mais de 125 anos, fez o ano passado. Então, começamos a trazer esses produtos que foram expandindo e assim muitas outras lojas foram copiando. Eu acho isso muito, muito bacana, ser a incursora nesses produtos. E hoje nós temos desde uma bombacha, desde uma bota, temos muitos produtos que às vezes nem se relaciona. Uma agenda que há 10 anos não existia, produtos hoje de joias que não se via. Então, e hoje não tão somente essa pessoa que há anos atrás usava, que eram pessoas só do campo. Hoje, não só o campo usa, também usa pessoas da cidade. Hoje, tu vai ver universitários, também, nós temos aqui na cidade universitária, e isso nos ajuda bastante, de ver pessoas que vêm de outros estados e que hoje chegam em nossa loja procurando, que se acostumam, querem curtir um pouco a nossa cultura, então, investem nesses produtos e coisa boa. E tu gostas do teu trabalho? Porque a gente, assim, acredito que até assim, para as coisas darem certo, a gente sempre diz que tem que estar o dono lá, que o olho do dono é que engorda o boi, né? Tu trabalha direto lá. Quem chega na loja, na correria, é ela para lá e para cá, o dia inteiro. É um pouco assim. Mas além de nós de correria, nós temos também uma distribuidora que vendemos produtos para várias lojas, não tão somente aqui para este estado, sino para todos outros estados, para todo o Brasil. Mas eu trabalho bastante porque de verdade eu gosto de lidar com público, porque hoje disse de que eu trato de entender um pouco de três coisas, como disse, hoje estar no comércio se basa em três coisas: em gostar de gente, entender de gente e entender a gente, que são três coisas completamente diferentes. E eu não mais ou menos entendendo tudo isso, então se faz que realmente as coisas dêem certo. Nós vamos fazer 20 anos, que nós queremos fazer até uma festa diferente, se vêm aí novidades que nós estamos pensando em fazer. Mas como estamos em épocas que todo mundo sabe, vivendo a realidade, mas nós estamos aí preparando-nos, sempre pensando em nossos públicos, em nossos clientes, que eu digo que são meus clientes, são nossos amigos, que graças a eles existir, nós estamos de portas abertas. E a gente agradece muito também por a receptividade que tivemos, que o programa teve, de tu estar sempre dando apoio, de tu poder me vestir assim. Te agradeço de coração mesmo. E cada vez mais sucesso lá na Correria Dima, que a gente deseja. E que venham mais 20, mais 20, mais 20. Realmente muito obrigado. Eu também, isso não só depende de mim, sino como acabei de falar, de nossos clientes, de nossos amigos, de meus funcionários, de minha família, que sempre apoiou. E em realidade quem foi o precursor de tudo isso foi meu esposo, que ele é bastante conhecido, que é uma pessoa, não porque seja meu esposo, tenho uma grande admiração por ele. Como é que é o nome do teu esposo? Manuel Pinheiro. É pecuarista, né? Também, temos lá um campo lá no terceiro Canguçu, ele é de lá, ele depois se criou a infância lá, depois nos conhecimos lá em Buenos Aires. Não sei se vou contar um pouco, talvez, da história que acho. Não porque é interessante. Não porque seja a minha história, a nossa história, mas é bonita. Nos conhecimos em um lugar em onde eu trabalhava sempre no comércio e eu estava já quase me formando na faculdade. E depois eu vim um dia conhecer aqui, a passar um final de ano.
E eu decidi ficar. E eu sempre digo que foi uma das... Às vezes, quando uno decide, ou pensa, ou ah, vou analisar, foi uma decisão não muito pensada, não analisada, mas agradeço a Deus que talvez nesse momento, com certeza, ele esteve comigo e que eu tomei uma boa decisão, porque hoje eu levo a ele todas as coisas que eu tenho. Nossa, que declaração de amor, hein? Mas tenho certeza que ele deve dizer a mesma coisa tua, porque eu te conheço há pouco tempo, mas tu és uma pessoa carismática, tem um coração muito bom. De vez em quando eu vou ali na correaria, tu dás conselhos pra gente. Tu és uma pessoa muito iluminada. Eu acho de que, eu sempre digo que, disse que inteligente não é aquele que sabe, senão inteligente é aquele que aplica o que sabe. Se eu sei, não por isso queriam dizer que eu sei, que sou experta em nada, não? Mas aquele pouco que eu sei, aquele pouco que eu tenho, eu acho de que uno tem que compartilhar. Uno tem que compartilhar tudo. Então, eu tenho esse jeito de ser. Eu penso o mesmo jeito. Então, é um jeito de agradecer lo que a vida nos proporciona, lo que eu acho que nosso ser superior, Deus, nos proporciona, é poder ajudar, poder sentir. Uma forma, eu chamo isso de gratidão na vida, gratidão. Eu sou grata por tudo, desde por estar aqui neste programa. Temos que ser grato por tudo, e isso eu acho que é o que tu talvez enxerga quando tu chega. Trato isso passar para meus funcionários, passar para meus filhos. Então, isso realmente faz que nós levemos a vida um pouco, talvez como hoje está nesses tempos, faz que nós levemos a vida desse melhor jeito, que podamos, eu acho que fazemos mais ameno, como falar uma palavra assim. Então, esse é meu jeito de ser. É o que a gente leva da vida, né? É verdade, porque eu sempre digo de que nós estamos aqui, que nós temos que deixar nosso legado, que é bem diferente de uma herança. Hoje eu gosto de ler, até leia um livro que nós, quando queremos educar nossos filhos, nós temos que educar sucessores, não herdeiros. Então, mas enfim, é uma palavra boa que também se relaciona com isso que nós estamos conversando, porque eu gosto muito de crianças, meu projeto ainda é ajudar, que Deus me dê bastante saúde. Né? Eu tenho aí umas criancinhas que eu gosto muito, que gostaria que eles... Tenho certeza de que vão ser umas excelentes pessoas, vão a formar, vão a lutar. São crianças muito carentes em todo sentido, mas se Deus me botou nesse lugar é para que eu venha fazer a diferença. E isso acho que é algo muito importante, que cada nós podamos fazer a diferença em alguém. Seja de qualquer jeito, já seja desde um abraço até um sorriso, já fazemos a diferença na vida, no dia desse ser humano. Fizesse a diferença aqui no programa, queria te agradecer muito. Muito obrigada. Porque eu sei que agora também tu vai ter que sair, vai nos deixar agora nesse bloco, né? Sempre, a vida corrida. A vida corrida, né? Mas está convidada para vir mais vezes. Obrigado, estarei presente. Só convidar. Tá certo. E a gente vai agora continuar. Vamos pegar o chimarrão aqui, que é da nossa erva Iacuí. Vamos passar aí para o outro lado, fazer o bem aí. Tomar de repente a tua saideira aí, o teu último mate antes de tu poder sair do programa. E a vou gente aproveitar para tomar o chimarrão com esta erva boa. É boa, né? Boa, então a gente agora vai escutar mais uma música do Raineri, que está aqui do nosso lado. E depois de ele terminar essa interpretação, a gente vai para os comerciais. Qual vai ser? Romance de Meia Dúzia. Luz e a prata do estribo, e o pingo atado ao palanque, bombe a vargola da cincha, barulado na guante, redomão das madrugadas, num belo quadro fronteiro, batendo os cascos no chão e sacudindo os arreios. Dentro do rancho florido, o romanceiro espiava
O potro sonando as vendas, volta e meia uma fresteada. A morena flor da noite, um romanceiro, um domador, um em busca de sustento, o outro de um grande amor. Ororurê, tururururê, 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 tururururê. Boca lá o cabo da faca, esperança na consciência, sem saber que a bela flor trazia espinhos na essência. Cada qual com sua razão, os dois surrados da lida, um pelos golpes de potro, o outro por ser da vida. A ilusão mostrou as garras e ele a cada luz se foi. Ela perdeu o serviço, deu tudo errado pros dois. O romance foi quebrado e a saudade lhes assoma. Sentimento não tem preço, ela quis cobrar meia doma. Procura de móveis para o seu escritório? Que tal uma dessas cadeiras ultramodernas, coloridas e com material de qualidade? Todas, é claro, com garantia e certificado ABNT.
Modernidade, conforto e qualidade para o seu lugar de trabalho. Inclusive no salão de beleza. Os melhores produtos que vão deixar seus clientes ainda mais satisfeitos. E tudo pelo melhor preço. Monkel Móveis, uma combinação de modernidade, conforto e qualidade à sua espera. Praça Piratino de Almeida 27. Telefone 53-3225-0449. Site monkelmoveis.com.br. E aí, gauchada? Gauchada de todo esse Brasil. Já que a gente está pela internet, pelo www.tvcidadepelotas.com.br e também pela TV Cidade Canal 20 da Blue. Ou seja, não precisa ser assinante da Blue, não precisa estar na cidade para poder nos assistir. Então, a gauchada, é você que está aí do outro lado, em outro país, está assistindo um pouco da cultura aqui do nosso Rio Grande. E ao meu lado, Rainier Spohr. Alguns devem até falar, né, expor, porque muita gente fala, mas no início do programa ele disse que é um sobrenome alemão, e então a gente está falando correto, né, Rainier? Isso, expor. Expor, chique a coisa aqui. E aí eu tenho anotado que o teu primeiro festival foi a Galdeirada da Canção Gaúcha de Rosário, em 98. Isso. E nisso depois, em 2001, tu venceste o primeiro festival, que foi a comparsa da canção em Pinheiro Machado. Isso mesmo. Tô te relembrando. Tô te relembrando a vida. Foi uma música, as duas foram, do Yves Guilhor, um poeta lá de Dom Pedrito, que foi o... Foi a primeira pessoa que me deu a oportunidade de cantar num festival profissional, assim, esses que tem. Então eu tenho um carinho muito grande por ele. Hoje a gente já não convive com essa coisa, cada um canta hoje. Então a gente leva as pessoas no coração com carinho, assim. Sempre quando eu relembro alguma coisa do festival, eu sempre lembro as pessoas que me ajudaram no início até hoje. Isso aí mostra a tua humildade. Não, obrigado, isso. Isso é bem importante, né? Nesse mundo de querendo ou não, mas que. De aparências, né? Ainda mais sendo intérprete, que geralmente é o principal do grupo, aquela coisa de tens, não sei, dezenas, se eu for aqui elencar quantos festivais você já ganhou como melhor intérprete, como melhor canção, como música mais popular. Então acaba que de vez em quando o nosso ego meio infla e tu não tens isso. Pelo pouco que a gente se conhece, dá pra ver que tu não carrega isso. É que não tem porquê, né? Não tem porquê. Eu digo assim, o rei é Roberto Carlos, né? E eu acho que essa parte da música, já a nossa música, ela já não é na grande massa, né? Se tu for analisar e tu ficar com o ego florido, como alguns dizem, tu já não... Já é caminho avesso, entendeu? Já é que nem cola de cavalo, já cresce pra baixo. Isso é ruim. Então, acho que tem que ficar bem tranquilo, tem que acreditar na música essa pra... Já que são poucos, né? A gente juntar e fazer o que real a música tem que ser. Tem que ser escutada e atingir quem gosta. E tu falasse no cavalo. Como é que entra essa experiência de campo na tua vida? Porque no início, guri, tu não tinha essa experiência, né? Não, ao contrário. De rural, ou guri, quando era guri, tu quando tinha? Quando era guri, tinha um pouco, assim. Essa, como tudo foi natural, assim, entende? Eu morei 7 anos no Mato Grosso, perto de Cuiabá, uma cidade Ribeirãozinho, e lá começou com isso. O pai ia pescar e eu ficava na fazenda, andando a cavalo, né? E subindo em terneiro e coisa, assim, sempre gostei dessa parte. Já sempre gostei dessa parte, assim, rural, né? E depois, quando a gente se mudou para o Rio Grande do Sul de novo, tinha essa parte de piquetes, né? Então botava uma gurizada, tudo cuidar um cavalo de um certo mês até o dia do desfile. Então essa parte foi muito boa, assim. Mas sempre nessa curiosidade, entendeu? Sempre. E a música também me aproximou ao cavalo, entendeu?
E o que que tu vai tocar pra gente agora? Vou tocar, já que a gente tava falando em cavalo, vou tocar uma de cavalo mesmo, que é Que Pecado Parceiro, de um autor Fabrício Marques e André Teixeira, que a gente venceu o Festival de São Joaquim, da Nevada da Canção Nativa. Sentei as garras num zainito, três galope, pois aí quem tope a vida firme sob os lauros. Não me apavoro, mas por nada facilito, que por solito só eu mesmo me escoro. Ganhei uma estrada pra poder fechar a boca, confiança pouca, bem ou mal se vai soltando. Mas um desmando, potro meio assombrado, entorno o caldo que vinha num fogo brando, num fogo brando. A dome é mala e não repete a mesma cena, por mais torena o cuera nunca adivinha. O urco vinha sem saber o rumo certo, mas não me aperto, tenho uma santa por madrinha. A dome é mala e não repete a mesma cena, por mais torena o cuera nunca adivinha. O urco vinha sem saber o rumo certo, mas não me aperto, tenho a santa por madrinha. Só que o destino pode mais que lombo e perna, nos acolhera bem por cima do aramado. Desgovernado não há santo que obedeça, baixo a cabeça bem no grampo do largado. A dor do potro lhe fez parar estaqueado, olho vazado, que pecado, meu parceiro. Pra um campeiro não tem cena mais infame, que mais difame o ofício de um domeiro, de um domeiro. O bagualzeiro que deu torto e é o culpado, discriminado no serviço mais comum. Mas não há um que esteja livre do quebranto, quem já fez tanto se estragou por causa do. A dome é maula e não repete a mesma cena, por mais torena o cuera nunca adivinha. O urco vinha sem saber o rumo certo, mas não me aperto, tenho a santa por madrinha. A dome é maula e não repete a mesma cena, por mais torena o cuera nunca adivinha. O urco vinha sem saber o rumo certo, mas não me aperto, tenho a santa por madrinha. Mas não me aperto, tenho a santa por madrinha. Essa música é desse CD aqui, Um Certo Sul. Isso. Do segundo. Maravilhoso disco. CD aqui do Raineri. Inclusive, eu venho escutando no carro, ganhei de presente dele, né? E todas elas são maravilhosas. E o que chama atenção, Raineri, é que tu cantas muito o amor e as imagens, né? Essa é a tua preferência quando tu escolhes uma letra de música. Porque até, tipo assim, acredito que no início a gente não escolha nada. Inclusive na minha profissão. O que vem, sim, a gente pega. Sim, o que vem a gente atraca. É, a gente atraca. Mas depois, com esse tempo de estrada, já mais de 700 músicas registradas, que é um número impressionante, hoje tu escolhes, ou alguns anos atrás tu já vem escolhendo as letras, os teus parceiros... Como é que se dá isso? É, como no início, assim, a gente acaba não escolhendo, porque a gente quer estar cantando, a gente quer mostrar a nossa interpretação, né? Mas daí, quando começou essa parte da composição, já comecei a selecionar o que eu gostava de cantar.
Entende? Como intérprete, eu não escolhia. E hoje, já os autores, eles já escolhem. Então, a gente acaba não escolhendo. Eles já mandou, ó, essa música acho que vai ficar bem na tua voz. Não sei o quê. Ou eu posso te mandar uma música. Entendeu? E eu, assim, faço direto esse contato. Passo o telefone para as pessoas, para novos autores. E eles me ligam, mandam música. A gente grava bastante, assim. Até pelo carinho e atenção que a gente tem que dar, né, para as pessoas. Então, a gente grava bastante coisa. E hoje em dia, eu seleciono até por um fato, assim, de não ser, que agora eu sou um homem do campo. Pois é, né? Voltasse, né? Voltei e hoje convivendo mais com aquele grande amigo que me deu esse grande carinho aí, que é o Fabiano Bacchelli. Até pelo fato de conviver mais, hoje eu acabo entendendo certas letras que lá no início eu cantava e não sabia o que que era, entende? Só imaginava que era tal coisa. Hoje eu já sei, hoje eu pego a gente já, dá umas voltas, já uma lidada e eu vou relembrando várias coisas que o pai me dizia, várias coisas que o vô me falava. Então, está sendo bem interessante. Mas nesse fato de imagens e amor, eu acho que o gaúcho só não vive de lida e não vive comendo churrasco e gineteando. Porque acho que ele tem uma grande companheira do lado e ele tem que dar grande valor a isso. Por isso que eu gosto de cantar imagem. A imagem seria aonde ele vive e o amor seria a companheira dele. Vai nos brindar então com uma música assim romântica. Com certeza. Então vamos lá. Agora já? Vamos! Vamos embora! Fazer uma música que foi do primeiro disco também, que foi pro Campo Galpões, que é do Martin César, um amigo, um compositor meu de Jaguarão, e o Michael Paiva, que é pedritense também, que é no sul do meu país. Tem o calor da guitarra, madre madeira que narra histórias de amor, mesclando chuva e sol, alma de cigarra. Tem o aroma do campo, o lume dos pirilampos, estrelas de luz, adoçar meu canto nas noites do sul. Mas falta esse teu jeito de sorrir nesse meu jeito, amor. Mas falta tua vida junto a mim em tudo que eu sou. Por isso uma saudade vem perguntar por ti, onde andará, que não estás aqui. Mas basta tu voltares pra renascer o sol que dorme em mim. Então vida será o que eu sonhei por fim. Feitiço em teu cantar, no som da tua voz que dorme em mim, que enfim seremos um no sul do meu país. Mas falta esse teu jeito de sorrir nesse meu jeito, amor. Mas falta tua vida junto a mim em tudo que eu sou. Por isso uma saudade vem perguntar por ti,
onde andará? Que não estás aqui. Mas basta tu voltares pra renascer o sol que dorme em mim. Então vida será o que eu sonhei por fim. Feitiço em meu cantar, no som da tua voz dizendo assim, que enfim seremos um no sul do meu país. Linda, eu vou te dar um chimarrão aqui, porque mesmo no verão a gente sua muito, mas o chimarrão gaúcho toma, né? Ah, com certeza. E eu vou mostrar aqui a nossa patrocinadora da erva, que é a Iacuí, e que tem em vários tipos. A nativa, que a gente está tomando hoje, tem a colonial, tem essa aqui, que em particular eu achei uma delícia, que tem erva doce, camomila, carqueja e cidreira, que é para usar para mate doce, 0% de açúcar. Tem a guaraná e chá verde também, que tem valores medicinais. Todas elas aqui, a de cidreira também tem valores medicinais. Essa aqui, que é a novidade, né? Que é a orgânica, uma erva mate orgânica, que a vácuo, né? Então, a Iacuí sempre modificando, sempre trazendo qualidade para o chimarrão de todo o Brasil, aí de fora. E quem quiser conseguir essa erva, adquirir, tem vários produtos dele, está aparecendo aqui onde procurar, com quem falar, com um representante aqui da região sul do estado, da erva Iacuí. A gente agradece muito essa parceria com Entre Paisanos e a gente está saboreando essa erva, que é maravilhosa, e a cada programa a gente está trazendo uma erva diferente e provando também, né? Tá bom esse mate aí? Tá bem bueno. Tá bem bueno, né? E lá de fora devem pensar assim, ah, mas tomar um chimarrão com erva bem quente aqui, né? A água quente, a erva fica também quente, deve ser complicado. Só quem é gaúcho que entende isso, né? Só quem é gaúcho que entende que por dentro, assim, aquece a alma, né, da gente. O pessoal já é uma dos símbolos do Rio Grande do Sul. Né? E da onde que vem essa voz maravilhosa? Vai saber. Obrigado pelo carinho. Não, maravilhosa. Esse alcance que tu tem. E um diferencial muito grande que eu leiga, mas assim, escutando pessoas, intérpretes, existe diferença entre o cantor e o intérprete, né? O intérprete já a própria palavra diz. Ele entra na música, ele entra na canção, ele interpreta, que é o teu caso. Não é um cantor. O cantor vai ali, tá, canta, muitas vezes não sente. Uhum. Tu não, tu interpretas, tu sente o que tu tá cantando. E tu vens, tu fizesses algum curso de voz, de canto. É claro que é um dom teu, mas tu aprimorasse. Aprimorei ele, sim. Se eu vim pra... Foi em 2002 que eu fiz uns 4 semestres de canto bacharel aqui em Pelotas, na UFPEL. Eu vim pra fazer veterinária, daí acabei desistindo, daí tinha aquela parte do teste de aptidão. Uhum. Não sei se tem ainda. Agradeço muito a Lolo, agradeço muito o pessoal lá da faculdade, pelo carinho que tiveram comigo, assim, e a paciência, né, de pegar um... Porque o teu negócio era cantar os bichos, não tratar os bichos. Sim, de pegar uma pessoa, assim, que não tinha conhecimento nenhum, assim, e aprender uma peça em italiano, aprendi, porque tinha que... Era obrigado a cantar 2 peças em italiano para entrar na faculdade. Não sei se está assim ainda. Então foi toda a paciência delas me ensinar italiano. Imagina o cara... canta milonga e fala de bicho e canta italiano, tá louco. Ah, mas é que tu tens um potencial da voz muito bom. Mas eu digo que é bem diferente, assim, tipo, é uma
coisa bem diferente, mas nessa curiosidade assim me fez conhecer mais meu canto, entendeu? Meu instrumento vocal eu conheci bem mais. Então, naquilo, nos ensaios e aulas, aprendi bastante coisa. E tu tem algum cuidado com a voz? Porque tu tá sempre participando de festivais. Tu tem algum cuidado com ela ou não te preocupa com isso? E eu não me preocupo. Por causa que... Não, nunca te deixou na mão? Já. Várias vezes. É. Mas assim, quanto mais te preocupar, essa coisa de manta, essa coisa de bala, gengibre, para mim nada existe. Não dá certo. A melhor coisa é sono e água. A melhor coisa para voz, porque ela é um músculo. Então tu tem que relaxar ela, né? Tu usa. E eu tenho esse hábito, hoje em dia. E tipo, eu faço o vocalize antes de cantar e depois eu faço o vocalize de novo para baixar de novo o canto. E então água, é coisa, hidrata, e água, né? Hidrata e dormir bastante. Ah, mas tem que ter tempo para dormir, ainda mais que tu tá sempre viajando, né? Sim, mas quando viaja, tá dormindo. Dorme na viagem, né? Tem razão. É que tem gente que não consegue dormir na viagem, sim, né? Mas tu vai tranquilo. Ah, vai tranquilo. Vai embora. E tu tem dois CDs. Que é esse aqui que eu tenho, que é o... Esse é o Certo Sul. Certo Sul. E o Campo Galpões. E o... Por Campo e Galpões. As pessoas conseguem adquirir esses CDs? Ou já esgotaram? Já não existe mais? Esse aí ainda tem em lojas virtuais, né, que é na Minuano, alguma coisa assim. Tinha aqui numa loja do centro ali. Agora não vou lembrando, não. Mas há bastante tempo já. Tá. Porque quando ele foi em 2013, né? Daí teve bastante saída. Né, até foi no Gaúcho Prêmio também, tinha bastante saída, tinha outras lojas, tinha bastante saída. É, então eles têm essa coisa do site aí que eles, entre eles divulgam os CDs, não só o meu, mas toda uma coletânea. Né? E de repente pelo site. De repente tu consegue. Pelo site tem. Ou comigo direto. Liga pra mim que eu dou um jeito de entregar. Tá, e aí a gente já tá botando aí no monitor e na televisão pra vocês o contato, né? Do Raineri, tanto pra shows quanto pra conseguir o CD, que é maravilhoso. E agora eu vi que tu tá com dois violões. Depois quando tu... Por que que... Até uma curiosidade leiga. Essa mudança de instrumento é a diferença de afinação? É diferente. Ah, até que eu não tô tão leiga assim. É o tipo. E isso é o tipo de voz que tu vai... O alcance que tu vai ter? Não. Não, isso é porque eu tô compondo mais em guitarrão hoje em dia. Guitarrão é o outro. Tá, é o que tá aqui embaixo. Afinado em si maior. Tá. Uma afinação mais grave, assim. É, potente. Isso. Tá, e o que tu vai tocar agora? Outra pra gente, outra música. Vou trocar do primeiro disco também, que foi uma música bastante tocada quando eu gravei o primeiro disco, que fez parte do Canto em Canto Nativo, aquela coletânea da gravadora City. A gente foi. Ficamos muito faceiros sobre a coletânea. Que é do Matheus Neves da Fontoura. Que se tudo der certo, agora em dezembro sai o terceiro disco. Ah, vai dar, fica torcendo aqui. E tu vai vir aqui apresentar. Com certeza, na volta da estrada. E essa música faz parte do terceiro disco. Despachando Lego e Pico a trotelar. Vai de impelo num tostado gurizito. Segue o rumo do Muniz encomendado no bolicho de campanha do tio Nico. Vai ralhando o velho cusco ventania, galo movendo pra correr, leve ligeiro. Companheiro de caçada e de anarquia, que amarrou outra préa numa toceira. Companheiro de caçada e de anarquia, que amarrou outra préa numa toceira. A minha espada leva a mal de garupa, puxando a ideia pra lembrar da encomenda. Pois Deus o livre se esquecer que a tia Maruca pediu três velas pra rezar noutra novena. Cana das buenas pro seu malavaraguela, mais querosena pra queimar na lamparina. Corte de chita pro vestido da Manuela, batom carminho, água de cheiro e brilhantina. Thank you.
Se tiver fumo, sendo encorde amarelito, o suficiente só para uns 9 ou 12 bairros. Quem encomenda, recomenda, gurizito, se vai num passo, volta no outro pialacaio. E umas bolitas, porque ninguém é de fé, e a nica joga, já anda meio judiada. Tudo arreglado, com tio Nico no caderno. A trota é larga, o gurizito pega a estrada. E a meia espada leva a mala de garupa, puxando a ideia pra lembrar da encomenda. Pois Deus o livre se esquecer que a tia Maruca pediu 3 velas pra rezar noutra novena. Cana das buenas pro seu mala varaguela, mas querosena pra queimar na lamparina. Corte de chita pro vestido da Manuela, batom carminha, água de cheiro e brilhantina. E brilhantina, e brilhantina. E retrata bem, né? Coisa do campo mesmo, sempre vai ter a tia, a rezadeira. Sim, é uma coisa, né, da infância, né? O gurizito que a tia manda fazer uma encomenda. Né? E se ele esquecer, aí tá faqueado. Tá. Aí o rei ele come, né? Ah, sim. Aí o rei ele come. E aí, assim, ó, como é que tu escolhes as tuas músicas? Como é que eu vou te dizer, assim? Tu tem uma média de quantas músicas te chegam? Tem uma noção de quantas letras de músicas te chegam para tu fazer? Não. Geralmente é para festival? Geralmente festival. Procuro para festival. Mas hoje em dia tá sendo para disco, assim. Eu faço bastante participação em disco também. Pois é, de autores iniciantes, assim, né? Como todo mundo inicia isso aí, mas às vezes, tipo, as pessoas gravam uma música e, ah, eu gostaria que tu fizesse participação no meu disco. Tem claro, participação especial. Claro, com certeza. É, que legal lá, vou fazer isso, parte, né? A gente compõe junto. Bem, bem interessante, bem joia. E em relação a letras de música, já te arriscasse a fazer alguma letra? Só escondido. Nunca mostrasse pra ninguém? Não, não. Porque acho que cada um nasce com um dom, né? Cada um tem. Não, até assim, mas um efeito pra pode arriscar. Cantar, tocar violão, outro efeito pra isso. Pra fazer televisão? Fazer televisão, com certeza. Tá, mas no caso, são músicas mais. São letras mais campeiras ou letras mais românticas? É que no meu linguajar, assim. Tá, eu sou naturalmente da fronteira, assim, mas teve muita envolvimento eclético de música, entende? Daí até pelo fato, quando eu comecei a tocar violão e a cantar, eu tava no Mato Grosso, entende? Então daí acho que tem mais uma veia, assim, uma coisa tipo pantaneira, uma coisa claro, bem tá, diferente, pegou bem essa. E eu não tenho verso poético, tá, entendeu? Não tem verso poético, é tudo didático, assim, que escrevo. Mas gosto de ler bastante, leio bastante. E ler sobre o Rio Grande do Sul, tradicionalismo ou não? Não, ler em geral? Não, ler em geral. Gosta bastante de ler? Gosto muito de ver livro, assim. De ler. Tá, e em relação à veterinária, não te arrependesse de não ter seguido? De repente vais tentar... é que é difícil levar, né? Tipo, tens uma carreira consolidada, depois começar uma faculdade. Mas é uma. Não, acho que. Um sonho ainda? Tudo a tempo é o tempo. Tudo ao seu tempo. Né? Acho que a gente. Tudo tem seu tempo pra hora, assim. Por causa que era um sonho que eu tinha, assim, desde pequeno. Porque tem aquela coisa da avó, ele gosta de cachorro, ele vai ser veterinário. É, que nem eu gosto então, de gato. É, eu também cheguei a fazer meu vestibular para veterinário. Mas acho que é uma coisa, assim, muito interessante. Que eu, meu, com certeza, um dia eu vou procurar me especializar em algo da área. Assim. E aí, qual outra moda pra gente? Outra moda? Vou trocar. Vai trocar. Fazer uma música
Tá, nome... esse não é o violão que tu falaste. Esse é o tarrom, é. Esse é o tarrom. Qual que é a diferença? É... que ele tem uma afinação... É a afinação que... A corda mais grave. Então, tá. É uma afinação. É, porque a gente é leigo, né? Como se fosse um violão de sete cordas, tá. Só que daí ele não tem a Mi. Tá. A composição é guitarreiro. Que é minha e do Fábio Maciel. Ele disse que essa letra é minha, mas não é minha. Foi ele que escreveu. Guitarreiro sobre um cepo. Ainda antes um mateador. Quem sabe em cada acorde, aos poucos eu mate a dor. Tão saudoso te procuro, minha clara lua linda. Não te vejo, sou mais triste nesse quarto que não se finda. Mas um dia eu bombeava, meu sonho se erguia. Que o pouco se entrega, um rancho que não se finda. Promissor pra quem te ronda, e por certo este teu riso, te regalo uma milonga e me basta. É o que preciso. Faço um verso pra milonga, bem no quarto que és inteira. Até estranho meu gosto, pois a noite que é trigueira. Um guitarreiro sobre um sebo e logo mais um mateador. Quando amanhecer vou tê-la sem na cor de dor. Já temi o teu semblante, em que vais minguando claro. Mas teu sorriso às avessas, aos meus olhos já é raro. Promissor pra quem te ronda, e por certo este teu riso, te regalo uma milonga e me basta. É o que preciso. Talvez eu suma um dia e não me vejas te olhando. Pois sou bem menos que o tempo que acaba me levando. Mas é só buscar na volta, tremiluzindo uma estrela. Quem sabe eu do teu lado, nesta ansiedade de tê-la. Um verso pra milonga, bem no quarto que és inteira. Até estranho meu gosto, pois a noite que é trigueira. Guitarreiro sobre o sebo e logo mais um mateador. Quando amanhecer, vou tê-la
sem um naco de dor. Nossa, que música assim, arrumado. Maravilhosa, né? Muito bonita a música, muito bonita. E aí, eu estava pensando, tu estava tocando, e eu estava pensando, tu estás trabalhando com cavalos agora, né? Sim. Ajudando, né? Ajudando. Ajudando com cavalos. E, no caso, assistir o parto de uma égua é meio difícil, né? De pegar ali na hora, aquela... Pegar no ato, assim, tu nunca visse? Pois é. A gente tem um quadro que é o Te Aproxega, Tchê, onde a gente pede para as pessoas que estão aí do outro lado que mandem para a gente fotos ou vídeos de curiosidades do campo. E o próximo programa a gente vai mostrar, vai ser isso. Conseguiram pegar o nascimento de um potrinho. Desde o início, no meio do campo. Então, para o próximo programa, tem esse, no nosso quadro Te Aproxega Tchê, esse vídeo, que é maravilhoso, né? Que não é tão fácil pegar, ainda mais no meio do campo. E se você tiver um vídeo legal, interessante, um campeiro, alguma curiosidade, alguma foto que você tenha pego no flagrante, pode mandar para a gente pelo pelotastvcidade@gmail.com. pelotastvcidade@gmail.com. E a gente está tentando trazer essas pessoas para participarem com a gente, fazerem o programa com a gente, porque tem tantas pessoas espalhadas pelo Brasil todo e que pegam flagrante, que fica só para ele, e a gente quer compartilhar essas coisas lindas, essas cenas lindas que acontecem no campo, que você passa assim, e que às vezes nem dá bola, mas que nem imagina que outra pessoa nunca tenha visto. Agora vamos para outra? Eu quero que toque depois uma para mim. Tocou. Mas não sei se é essa que tu vai tocar. Ou tu vai deixar para o fim ela, mas não sei. Vamos pensar. Lapute o corpo delgado e encepijado pelo de lontra. Mala empeçado traz olhar a mala suerte. Ao que sem raiva o boleador troca de ponta. Bien cepijado pelo de lontra. Sempre a tora do desinquieto relinchando. Médio pelado das cadenas do bocar. Cavalo lindo pero cheio de rancor. Falta do maniador e a ciência do bocal. Cabe a mim mesmo sacando o couro del pecho. E por direito se derrama num salseiro. Aperta a cincha, sente e abraça o palanque. Sempre com gana de extraviar os meus arreios. Por sem costeio solamente estente a dor. Sangue porfiando quando dispara do garrão. E a tal confiança do ensino racional nos apresenta mais balda do que função. Que judiaria uma tronqueira desse porte ter o destino pelo bridão estrafiado. Pois é melhor dar um tirão e por respeito que vê-los feito pescoceiro e desbocado. Pescoceiro e desbocado. Pescoceiro e desbocado. Lapute o corpo delgado bien cepijado pelo de lontra. Mal empeçado traz no olhar a mala suerte. Aquece em raiva o boleador troca de ponta. Bien cepijado pelo de lontra. Sempre a tora do desinquieto relinchando. Medio pelado das cadenas do bocal. Cavalo lindo, perojando de rancor. Por falta do maniador e a ciência do bocal. Cabe a mim mesmo sacando o couro del pecho. E por direito se derrama num salseiro. Aperta a cincha, sente e abraça o palanque. Sempre com gana de extraviar os meus arreios. Por sem costeio solamente estente a dor. Sai me porfiando quando dispara do garrão.
e a tal confiança do ensino racional nos apresenta mais balda do que função. Que judiaria uma tronqueira desse porte ter o destino pelo pridão estrafinhado, pois é melhor dar um tirão e impor respeito que vê-los feito pescoceiro e desbocado. Pescoceiro e desbocado, pescoceiro e desbocado. Um matezinho. Vamos dar mate. Vamos dar matezinho. Como é que é viver? Se consegue viver de música aqui em Pelotas, principalmente? Ai, eu já pergunto, acho que já sabendo a resposta, porque todo mundo responde a mesma coisa. Que é complicado, né? Já começa. Viver de arte já é uma situação, não digo complicado, mas é delicado, entendeu? Porque tu faz aquilo que gosta e tu valoriza muito bem, entende? E, então, acho que tendo um incentivo grande, como for educação, como for cultura, já ajudaria muito mais, entende? Assim, tipo, espaço para tocar alguma música da cultura, assim, já é um pouco menos. Mas a certa visão também não é muito pouco, assim, porque tem outros lugares abrindo espaço para música nativista e a música, qualquer outra música de bom gosto, assim, acho que espaço tem bastante. Acho que falta é o pessoal ler mais e escutar mais. Porque se tu ler uma coisa, se tu escutar música boa, tu vai fazer coisa boa. Agora, se tu escutar essas coisas fáceis, comerciais, aí tu vai acabar não desenvolvendo muito bem. É o que a gente vem ouvindo, né? Inclusive, grandes nomes da música popular brasileira sumiram do mapa. Estão cantando em outros países, e a gente vê aquelas músicas apelativas, aqueles que a gente chama chiclete, sem letra alguma. Porque vende, é tipo, é instantâneo, tu não precisa ter talento, são fabricados pelas gravadoras. Isso dificulta bastante, né? É uma época bem complicada, acredito eu. Sim. Imagina esse dinheirão que fazem lá, botar uma música de cultura. Não precisa nem ser nativista, mas uma música que um samba de raiz, que é muito bom, que eu gosto também. Tudo que é de fundamento. Sumiu. Não valorizam, não, né? Não valorizam, entende? Eles preferem a massa e fica com essa música descartável aí, porque cada ano lança um novo álbum. É, mas isso aí é interesse, né? Até porque existe um interesse de que as pessoas não pensem mesmo, né? Se a gente chegar lá no fundo mesmo, eu acredito que seja o objetivo de que as pessoas realmente não pensem, né? É. Vão ali, dancem, cantem, não sabem nem o que estão cantando e... Né? E aí, o que tu achas aqui? Por que aqui em Pelotas não deu certos, não deram certos festivais nativistas? Tens alguma resposta para isso? Uma boa pergunta. Porque cidades pequenas, como Dom Pedrito, várias cidades, é que tu falasse em Dom Pedrito, tu é de lá e tudo, recentemente teve o festival e tudo. Já tivemos vários, Charqueada, Sírio. Vários festivais aqui, vai até a terceira edição e termina. Eu acredito que quando envolve, quando botam o dinheiro na frente da cultura, acho que estraga tudo. Eu acredito isso. Que não precisa muita coisa para fazer um evento. Pois é. A única coisa, o bom gosto, só. Esse é o maior. É uma pena que aqui em Pelotas, considerada uma cidade cultural, essa parte aí ainda não tenha dado certo, né? A gente não pode dizer que não vai dar certo. Não, ainda não tenha, né, dado certo. Uma pena. Quantidade de intérpretes, de músicos maravilhosos daqui tem ou que muito, estão morando aqui. Tem muita gente, assim. Até eu estava por fora, assim. Morei antes aqui, né? Agora eu voltei faz pouco tempo, né? E eu mais ou menos sinto, não fico mais lá fora, lá, mais ou menos sinto que não mudou muita coisa. Entende? Eu fiquei 6 anos fora, 7 anos fora e
Então mudou muita coisa. Eu acho que veio mais gente para cá, mas tem... Por causa das universidades, né? Sim, e muita gente vem dessa universidade, vem gente que toca violão, vem gente que toca gaita, vem compositor, vem poeta, vem artistas de tudo que é área, entende? E eu acho que tem que ter um espaço de arte. Se tiver, eu posso estar enganado, porque eu não vi ainda. Eu também não. Né? Não conheço, né? Acho que tem que ter. E essa parte da... Uma coisa que está bem legal, interessante, que eu vi, tem muitos amigos que tocam junto, que é a parte instrumental. A música instrumental está bem joia. Uhum. Sim, essa parte de... Inclusive o Sesc, né, que trouxe agora, sim, né, vai para o sétimo já, Festival Internacional, né, instrumental, valorizando essa parte, né, que também não era valorizada. É que tem aquela coisa também, as pessoas convidam, as pessoas querem ganhar, as pessoas querem, não querem ganhar tanto. Acho que a cultura tem que ser assim, acho que tem que se convidar e encarar, entendeu? Porque a música ela tem que ser divulgada, a cultura ela tem que ser absorvida pelo pessoal, entende? Menos que não tenha um certo custo, a gente sabe hoje o país está passando uma grande dificuldade financeira, todo mundo sabe disso, a crise, a tal crise. Então acho que a gente tem que pegar, abraçar o violão e cantar. Só é assim que vai conseguir. Não, e o que a gente fica assim, até com uma tristeza, é a Lei Rouanet, por exemplo, que seria para as pessoas que estão iniciando valorizar. A gente vê artistas de renome internacional ganhando milhares de dinheiro, de, né, de reais, até passando vergonha, porque vão ter que devolver, né? E gente que ganha milhões no cachê. E aí acaba que realmente não cai nas pessoas que precisam realmente. E fazer, de repente, os festivais que a gente não consegue ter, né? Com certeza. É triste. Mais uma modinha para nós? Vamos. Uma modinha não foi no sentido pejorativo, foi no sentido carinhoso. Eu fiquei pensando nisso que a gente falou. É. Foi depois de um trago largo, noite ausente de carinho. Eu campeava um romance no choro manso de um vinho. Que a lua acendeu o campo num olhar de querendona. Pois quem traz lume para o breu tem suas razões de dona. Fez um convite prateando, me tirando como par. E eu de palita no ombro, deixei o corpo embalar. Num tranquito falseado, a deusa cheia de ternura me regalou uma dança junto ao palco da planura. Sonhei desenhando no sereno nosso mundo e descompasso. Louco, bailando com minha sombra, que era teu beijo e abraço. Sonhei desenhando no sereno nosso mundo em contrapasso. Louco, bailando com minha sombra, que era teu beijo e abraço. E fui de rosto colado, um jeito que acariciava. Do rangido sem pecado, que do tempo se olvidava. Sabendo que aquele achego tinha nascente por ninho. Já campeava em outro quarto, em outro golpe de vinho. Mas ficou uma saudade, silhueta de noite linda,
da lua que regalou nos tão tango que agora finda. Sobre a aba do chapéu, enquanto eu calçar espora, e um olhar de nostalgia esperando outra aurora. Sonhei desenhando no sereno nosso mundo em contrapasso. Louco, bailando com minha sombra, que era teu beijo e abraço. Sonhei desenhando no sereno nosso mundo em contrapasso. Louco, bailando com minha sombra, que era teu beijo e abraço. É lindo um tango, né? Barbaridade. E muito bonita a letra também, né? Aliás, todas as letras que tu apresenta são muito bonitas. Muito obrigado. E, essa é do Márcio Nunes Correia e do Elvio Casalim. Muito bonita. E qual a música que não pode faltar num show teu? O que te pedem, assim? Não pode? Isso é independente da região. Assim. É? É. Independente, assim, de cada lugar, assim, porque as... Vou te dar um mate, quando tu falas. Por causa que, assim, ó... Nesses lugares festivais, assim, né, tipo, em Carazinho, lá a gente foi premiado com uma música campeira, que é do Aaron Perkins, e que tá no CD, acho que no CD do Joca. O Joca acabou regravando ela. Daí tem a outra música que, tipo, ganhou um festival. Daí eles pedem a música da cidade, entende? Então, em cada lugar que eu vou, assim, tocar, eu tento lembrar a música da região para poder fazer no show. Eles, eu sei que eles vão pedir, então... Claro, porque eles participaram do festival, ficaram... Isso. E isso acontece sempre, né? Isso é normal. Isso é normal, né? De dar corda. E quando acontece isso no meio de um festival, já te aconteceu? De estourar uma... Arrebentar uma corda? Não, porque eu não toco violão, só canto. Né? Tu só canta no... Canto. É? Quando tu vai interpretar, tu não tocas? Não, só canto. Ah, então a gente tá tendo privilégio aqui. Isso. Agora, no final do programa, a gente tá tendo privilégio de te ter tocando. Tu só interpreta, só. Tu defende a música. Isso. E é uma opção tua? Tu prefere só interpretar? Não, eu gosto bastante de tocar também, mas essa parte de cantar, eu acho que é um lugar menos pra errar, entende? Daí tu tá pensando no violão, pensando na letra, pensando na melodia, pensando e defendendo. Cantar. Então, acho que é melhor cantar e cada um a gente se... Cada um no seu lugarzinho. Cada um na sua função, daí acho que fica mais fácil. É, e tu consegue te concentrar mais, isso, né? Te dar a interpretação. Tu vai ter que mudar o violão pra terminar o programa com a gente e tocando uma música, né? Pode ser, então? Pode. Mas eu tocaria nesse mundo. Ah, tu toca num violão assim, sem uma corda? Tá, eu quero uma música. Não sei se tu quer cantar antes outra. Mas eu... Não sei, tô por ti. Eu quero que tu termine com Até o Fim dos Meus Dias. Tu vai tocar outra antes. Vou pegar outra antes. Ah, ele vai pegar e vai tocar sem uma corda. Ele vai tocar sem uma corda. Essa não é a última. Não? Tô te perguntando. Não, né? Eu ia tocar Até o Fim dos Meus Dias, que tu pediu. E tu quer encerrar o programa com essa? Pode ser. Tá, então só vou agradecer o pessoal. Né? Agradecer o pessoal que ficou aí do outro lado, nos assistindo, participando do programa, mandando as fotos, os vídeos, que ficou com a gente aqui, escutando essa... canção maravilhosa, esse músico maravilhoso. No primeiro bloco teve o prazer também de escutar um pouco da vida da Estela Pinheiro, que é proprietária da Correiaria Dima.
E é claro que a gente vai encerrar um programa entre paisanos com uma música que eu tenho certeza que vocês vão gostar, que nem eu gosto. Então a gente agradece, você se encontra no próximo programa. E quem vai terminar é óbvio que é o Raineri, com uma música daqui. Muito obrigada pela tua presença. O convite, obrigado, sempre quando precisar. A gente te prende o grito. Só prender o grito lá que eu venho correndo. É sempre um bom tom para osear e tomar esse mate legal, Chico. Não, tá obrigado, convidado, já tá da casa já. Obrigado. Eu que agradeço muito. Vou tocar a música Até o Fim dos Meus Dias, que é a letra de Eduardo Munhoz e Elvio Casalim, melodia de minha autoria. Por certo, o primeiro pranto foi obra do nosso encontro, pois quando apontei do brete já vinha de laço pronto. A mim não restou escolha pra honrar a contradição. Ajojo de corpo e alma pelo talho do cordão. Ajojo de corpo e alma pelo talho do cordão. A alma tem dessas coisas que o corpo não acompanha. Será por esse motivo que tanto a gente se estranha? Nessa trupe de anseios, ninguém apela pra fuga. Mas dá sentido pra vida na trajetória das fugas. Me fiz cartão de visita pra quem eu nem conhecia, mas garanti o costado até o fim dos meus dias. Pela quietude das horas, a alma serva conselhos, e a cada gole de mate se quebram nossos espelhos. A alma não se contenta enquanto a gêmea não vem, e nem faz causa de nada pra ofertar-se pra alguém. Me toca o peso da cruz quando a paixão adormece. Serão da carne os pecados se o coração reconhece. Serão da carne os pecados se o coração reconhece. A vida compõe espelhos em todo e qualquer lugar. Por um exemplo de glória, por um sorriso no olhar. Mas o vistaço não lê toda a essência contida, que até na face do açude a lua vem distorcida. Me fiz cartão de visita pra quem eu nem conhecia, mas garanti o costado até o fim dos meus dias.
em pela quietude das horas, a alma serva conselhos, e a cada gole de mate se quebram nossos espelhos. E a cada gole de mate se quebram nossos espelhos. Graças.